Fala aí, pessoal, beleza? Bom, recentemente estreou nos cinemas o filme Pânico 5. Então eu selecionei 8 curiosidades para que você conheça o filme. Então vamos lá. O primeiro filme da franquia Pânico, lançado em 1996, alcançou status de cult movie. A trama original soa como um slasher típico, uma imitação do filme Halloween, lançado em 1978. A adolescente Sydney, que é interpretada pela Neve Campbell, e o seu grupo de amigos vivem em uma típica cidade americana fictícia chamada Westboro. Infelizmente, um dos colegas da classe é encontrado brutalmente assassinado e logo o assassino também está atrás deles. Pânico conta uma história simples com personagens simples, mas foi feito de forma quase perfeita. O filme original, lançado em 1996, gerou 3 sequências, em 1997, no ano 2000 e no ano 2011. Com um quinto filme sendo lançado em 2022, além de uma série para a MTV, os personagens eram muito mais que o esperado de um slasher. E os fãs de terror gostaram disso, apesar do enredo simples e original. Pânico era espirituoso, inteligente e diferente. Utilizando muitos elementos de metalinguagem, como a história de um filme dentro do outro filme, Pânico é uma obra em tanto satírica, sem deixar de atender aos requisitos de um típico slasher. Em vez de ser um filme engraçado com elementos de terror, é um filme de terror com um roteiro que, por acaso, tem momentos engraçados. A história que inspirou Scream ou Pânico é real e inspirada nos assassinatos cometidos por Dan Rolling. O serial killer com cara de bonzinho invadia casas durante a noite, vestido de preto, usando uma fantasia e portava uma faca, igual do filme. Entre as suas vítimas havia 4 estudantes. Finalmente, o Danny Rowling foi capturado e executado no ano de 2006. Galera, eu já fiz um vídeo exclusivo sobre este psicopata, o Danny Rowling, e que inspirou o filme Pânico, né? Enfim, eu vou deixar o card aqui em cima e eu vou deixar um trecho também desse vídeo para que você fique com vontade de assistir o vídeo, né? Bom, se você quiser assistir, é só clicar no card e assista lá, que tá muito bacana, e ali eu explico tudinho, entendeu? Tudinho de como esse cara agia, entendeu? Como ele foi executado. Pode assistir lá que tá muito bacana, assim, o vídeo. É muito bacana o vídeo. A franquia Pânico mudou os ingredientes da receita manjada de filmes de terror B ao trazer um elenco estelar, como Drew Barrymore, Courtney Cox, David Arquette, por exemplo. A trilha sonora composta por Marco Beltrami foi aclamada e citada como uma das partituras de terror mais intrigantes nos últimos anos. Desde então, ganhou status cult. Outra curiosidade sobre Pânico é a máscara do Ghostface. Conta-se que o cineasta Wes Craven
estava à procura de um artefato para cobrir o rosto do assassino do seu filme. Wes Craven, então, entrou em várias lojas de fantasia e nada lhe interessou, até que pediu à atendente: "Você não tem nada mais velho no seu depósito? Algo fora da linha?" A atendente retornou com algumas opções, e entre elas, trouxe uma máscara empoeirada e que hoje tornou-se a icônica máscara que conhecemos do Ghostface. Considerado por muito tempo como um dos maiores mistérios de Hollywood, o segredo não resistiu aos detetives da internet e a identidade de Roger L. Jackson foi enfim descoberta, a verdadeira voz do Ghostface. O primeiro filme da franquia, Pânico, lançado em 1996, foi um sucesso de bilheteria e de crítica, somando US$173 milhões em todo o mundo, e é considerado o filme slasher de maior bilheteria nos Estados Unidos. Em Pânico 2, lançado em 1997, a produção enfrentou diversos problemas, principalmente quando o roteiro vazou para a imprensa, revelando a identidade dos assassinos e uma boa parte do enredo. What we do here is go back.